E, ó, no novo endereço da casa de mulher. Ali, ó, ela ficava ali, ó, frente Valtier comum. Mudou uns 100 metros só pra cá, ó, no 432. Eu vou deixar tudo especificadinho pra vocês. Eu tô na Alexandrino Pedroso, 432, aqui, ó, casa de mulher. Quase esquina com a Rodrigo dos Santos. E aqui tem um shopping também, ó, quase enfeite o shopping Porto, ó. Então não vai ter como você errar o caminho, tá? Eu vou entrar aqui na loja, os endereços vão estar aqui, ó. As duas lojas aqui que vocês conheciam fecharam e abriram novos pontos. Eu estou filmando hoje para vocês Alexandrino Pedroso. E quem mora em São Paulo aí, ó, em Santana, nas proximidades, eu vou lá gravar na Voluntário da Pátria, também tem loja. Tá, mas para comércio é aqui. Então bora lá. Essa loja é muito completa, gente. Vende atacado. Meninas, vai continuar com atacado e com varejo. Olha aqui, ó. Aqui essa prateleira aqui é infantil. Ó, e foque no site, hein, gente? www.casademulher.net. Meninas, o site é o mesmo, ó. Vou focar aqui pra vocês na minha mão, ó. Vende pela internet, entrega em todo o país. Agora vamos ao que interessa, que é as mercadorias. Olha que lindo, ó. Gente, olha esse iluminador da... Meu Deus do céu. Aqui, muito lindo. Olha isso. Bom, como faz tempo que eu não venho aqui, vocês vão ver que tem novidade pra caramba. Iluminador aqui que não falta. Ó, tem preço de atacado. Vou focar uns precinhos aqui pra vocês, pra vocês não ficarem perguntando pra Leia. Preço de varejo. Então você que é lojista, você mora longe, entra no site www.casademulher.net. Eles enviam para todo o país. Olha aqui a daquela da Ruby Rose, gente. Que linda. Que linda essa paleta. Vou pegar aqui na mão para você. Nossa, é bafo. Quanto que tá? R$16,20 no atacado. Um pouco sim, né? Mas... Galera, eu vou falar uma coisa para vocês. Olha essa daqui. Que linda. Olha. Vou fazer bem detalhado para vocês. Olha aqui, olha isso aqui. Gente, olha que lindo. Vou pegar na mão. Olha, da Vivai. Trio iluminador. Tô aqui, ó. Gente, esse vídeo vai ficar longo, mas com detalhe pra você não ficar perdida aí perguntando pra Léa preço, nem nada. Estou na Alexandrino Pedroso, 432, nova loja, tá bom? Pra vocês, nova. Porque as outras duas fecharam, mas mudaram de endereço. A grandona vai ficar lá na Camomil 265, Carindé. Vou deixar também tudo no Instagram pra vocês, que eu sei que vocês me seguem por lá. Olha isso, gente. Que paletas são essas? Muito legal. E olha o que é estoque pra você, ó. Ó, ó. Então vou fazer um vídeo grande pra você ver que aqui tem de tudo. Aí é o pó banana. Eu tenho desse, olha. Olha que legal. E translúcido. Tem aqui também, da Ruby Rose. Aqui tem Max Love. Olha aqui da Shines, que legal. Olha que bonita a embalagem, gente. Ai, eu adoro embalagem, acho tudo tão lindo. Ainda temos aqui a Mate de Amor, olha. Tá vendo? São lindíssimas essas embalagens. Então agora eu vou filmar. Gente, tá um calor aqui em São Paulo. As atividades aqui em São Paulo começaram agora, estamos no começo de janeiro. Tudo tá voltando ao normal. Então, se você vier comprar coisa para salão de beleza, para o seu próprio uso de cosmético, você tem que ver que agora temos endereço novo aqui, tá bom, gente? Se tiver dúvida, você estiver assistindo aí, só perguntar que ela responde. E me segue no Instagram, que é o Vandervine. Pó também temos da Ruby Rose, ó. Vários modelos. Temos aqui da Playboy, ó. Dudes, blush. Aí, lencinho também tem. Tem da Max Love. Olha isso aqui pra minha novidade, que eu não tinha visto ainda, galera. Tá vendo? Agora eu vou focar aqui desse lado, ó. Olha aqui. Base Matte HD da Max Love. Tem aqui também. Isso aqui é ótimo, gente. Eu tenho. Prime da Ruby Rose. Shines Luisance. Da Mulheres Incríveis da Luisance. Da Queen. Base também tem de monte, olha. Agora olha isso aqui, da Max Love. Fixador de maquiagem, água termal, que tudo. Quanto que tá? Nossa, é muito barato, gente.
12,14 no varejo da Ruby Rose. Olha quanto, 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 quanto. Olha aqui da Fenza, ó, água micelar. Olha da Ruby Rose, ó, demaquilante bifásico. Gente, tem muita novidade aqui. Então nós estamos em janeiro, loja nova, Alexandrino Pedroso, 432. Aqui temos espelhinho também, ó. A Leia tá aqui, ó. Firme e forte. Olha pra você ver o que que é máscara de cílios, gente. Tudo quanto é marca. Então não se... Olha aqui, ó. R$6,90 no atacado. Você... Aqui é bom pra você, lojista. Só chegar... Gente, que necessária é essa Maravigold? Olha que linda! Baratinho, gente. R$7,09 no atacado. R$9 no varejo. Olha aqui. É muito linda. Bom, necessaire aqui também tem de tonelada, né? Sempre. Batom. Batom líquido. Batom em bala. Batom mate. Tem aqui. Essa loja é muito fofis. Quer aparecer, Simone? Dá só um house, um salve aí. Dá um salve aí, vai. Assim, procura ela. Você vai ser bem atendido, porque isso, essa moça aqui, eu amo. Pode procurar a Simone aqui. Tem preço muito bom, tem viu? Preço bom. Pode vir, Alexandrino Pedroso, 432. Em breve, nova loja pra vocês. Bem grandona. Olha aqui que lindo, gente. Olha aqui o que é paleta de sombra. Meninas, não dá pra falar preço de tudo, porque tem mais de 1000 mercadoria aqui. Mais de 1000, muito mais. Então não dá pra falar um por um. Mas olha aqui o que é pincel. Olha aqui. Olha. Olha esses aqui. Rose Gold, que lindo. Tem os kits também de pincel. Olha lá as maletas, que linda. Olha lá a maleta. Tá vendo? Olha esse borrifador, que lindo. Olha aqui, gente. Quanta opção. Unha postiça, adoro. Que lindo. Você é nova aqui, né, amiga? Como você chama? Daniela. Procura a Daniela aqui da loja nova, na Alexandrino Pedroso 432. Você vai ser bem atendido, porque ela é uma simpatia. Olha aqui que é a maleta. Olha isso. Tá vendo? Cera para depilação, esmalte. Secante de esmalte. Olha lá. Shampoo e máscara. Maria Escandalosa. Olha isso, gente. Olha isso. Olha isso, gente. Olha aqui. Gloss. Olha isso. Esponja variável. Da Vivai, olha que lindo, gente. Que lindo. Olha aqui, ó. Da Bela Femme, que tudo, da Queen. Nossa, gente. Lápis pra olho. Então, o que você precisar, você vai ter aqui. Corretivo de sobrancelha. Esse aqui tá quanto, gata? Quanto tá esse aqui? Tá... R$7,90. Eu amo, eu tenho. Esse aqui é o que eu uso, gente. Adoro. E também tenho desse. Esse SP Colors, eu não conheço essa marca ainda, não. Aqui tem minha make agora, galera. Galera, e aqui tá... E da Ruby Rose, passou o bacelo, tá R$7,90. Ó, Max Love, também tem. Rena pros olhos, também tem. Máscara preta. Pro nariz, também tem. Tem de tudo aqui. Pigmentos também tem. Sombra nude também tem. Sombra nude, sombra mate. Olha isso daqui, gente. Que lindo! City Girls também não conhecia. Belly Angel tem bastante. Tá certo? Olha isso. Gente, tá 32 isso aí, Luiza. Mas olha só de lata. Que tudo. Vamos ver a pigmentação. Ah, não. Para tudo. Olha isso. Que lindo. Então tá aqui, ó. Vou finalizar o vídeo aqui com vocês. Me segue no Instagram, Vandervini.
tá? Se inscreve no meu canal, tem muita novidade no meu canal. Tem de tudo que você pode. Tem diário da mudança, diário de construção. Eu morava em Minas 2 anos, agora eu moro em São Paulo de novo. Sempre morei em São Paulo. Tem tudo aqui. Eu sempre tô aqui gravando. Agora vai. Vamos focar aqui no Brás, 25 de março. Vamos focar em tudo quanto é lugar. É, Zé Paulino. Vai ter de tudo no meu canal. Até daqui a pouco.